take that. You already know. Get the fuck out of my face now. Yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now. Leave me on my own. I got a chance to break now. Yeah, I fuck it up. Take control of fate now. I control the flow. And I know that I'll be great. Putting on a show. Sai o cruzamento pra grande área. Atenção, olha o louco, Abreu! Devolve pra Fumaça, ele devolve pra Christian, já passou Fumaça, entregou pra ele, vai sair cruzamento, vem por baixo, Igro na trave! And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss. Soltou pro meio ainda Fumaça. Vai na jogada individual tentando fazer um golaço aqui, mas acaba chutando de esquerda por sobre o gol. Lançamento aqui pro lado esquerdo, Gustavinho domina. Diego Fumaça vem pra marcação. You got one life, so live it right. Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right. Vai Fumaça para o ataque com o Atlético pela ponta direita, bate cruzado por cima. You never really know what's on the other side. Bota na direita, recebe de volta ali o Fumaça. Olha o Fumaça aí, fumaçado ele, hein? Vem bem, Lucas, lá na bola. Insiste, faz o passe um pouco mais atrás. Por Fumaça, bater pro gol, a bola subiu. Diego Fumaça recebe a bola, dali mesmo faz o cruzamento. Gabriel tira mais um. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. Fumaça! Chega a marcação em cima dele, ainda Fumaça. Saiu do primeiro, do segundo, ele é rápido. Abriu na esquerda pra Mococa, vai pra jogar. Vai pro ataque com o Léo Passos, ó. Já encara a marcação ali do Diego Fumaça. O William Júnior já tá com a bola pro time do Atlético. O Ademir vai passar por isso. Diego Fumaça procurando o louco Abreu. A bola passa dele, chega do outro lado. Aí o Fumaça, tentativa de ligação direta. Sobra ali com o Silvano, abre na direita, Diego Fumaça. Fumaça faz o lançamento para a entrada da área. Sidmar, zagueirão, chegou para escorar. Wallace lá. Atenção ali, quase um empate. Olha o Danielzinho, corta, Fumaça coloca pra... com Galhardo. Fumaça. William Júnior tá aberto lá pelo lado esquerdo, do bola pra ele, louco a bola. O Atlético tenta ser assertivo nos passes. Diego Fê, o Diego Fumaça.
Fumaça. Marcação em cima dele. Christian já passou Fumaça. Ele vai para jogada individual, vai para o chão. Que Fumaça passando no campo de apoio e o Atlético indo no contra-ataque. Tirou a marcação do primeiro. Ajeitou para quem vem chegando. Outra vez. O passe. Brata. Aí o Fumaça, porta na esquerda, Natan. Bom passe por dentro, olha o Mococa, olha o Mococa, o passe final não saiu. E o Fumaça foi inteligente, já abriu, olha o Natan, com o Premier.